aos 3 anos de idade. Meu primeiro contato com as grades, meu primeiro dia na escola. Quando senti vontade de ir embora, fazia tudo que eles quisessem, acreditar tudo que eles me dissessem. Me pediram para ter paciência, falhei, gritaram: cresce e apareça, cresce e apareci. Não vi nada, aprendi o que era certo com a pessoa errada. Assistia o jornal da TV e aprendi a roubar pra vencer. Nada era como eu imaginava, nem as pessoas que eu tanto amava. Mas e daí, mesmo assim, vou vestir o melhor pra mim. Você vencer essa batalha, porta-guerra.